diz o árbitro. Estádio com capacidade para 55 mil pessoas, 52 mil pagantes. Nesse jogo que você vai curtindo na Globo. Tome bola para frente. Ele fez o toque. Arriscou a bomba. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. É gol. E tome lançamento. Essa enfiada de bola na frente. Falta. E vem tocando. Bateu. Aí lançamento. Ele é perigoso. A bola saiu. Não quer saber de brincadeira, meteu pra frente. Vem na velocidade, a bola aberta aqui pela esquerda. Espirrou o taco ali. Quando bateu na bola, faltou o giz do taco. Quem joga assim nunca. Olha o perigo!
Bateu! Não quer saber de brincadeira, meteu pra frente. Bola batida pro gol! Lançamento na frente. Aponta o centro do campo. Nada definido, um grande jogo, um confronto de dois grandes times. Voltamos já já. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Nada definido, um grande jogo, um confronto de dois grandes times. Voltamos já já. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Rolou a bola, tá valendo o segundo tempo. Vamos voltar ali para nossa casinha. Ela foi pela linha de lado. Vai se agigantando ali na área. O que é feito? Isso pode ou não? Tá certo o árbitro. Fez a enfiada de bola na frente. Os zagueiros que não são nada íntimos da bola, do jeito que ela chega, eles batem. Mas é consciente da limitação que tem também, né? Eles não tentam ajeitar nada. Bomba! Lançamento na frente. Dois na marcação dele. Saiu para fazer a defesa. Lançamento na... Impedimento. A marcada impedimento dessa vez. Bola batida para frente de qualquer maneira. Não quer saber de brincadeira, meteu para frente. Escolou o lançamento. Lançamento na frente. Olha o gol! Olha o gol! Gol!
mexeu bem. Tá mudando, tá tentando. Do toque de cabeça! Mas a enfiada de bola na frente. Abertura lá pela direita. Vem na velocidade, a bola aberta aqui pela esquerda. E vem tocando. Arriscou a bomba. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! É gol! Aí o lançamento. O juiz estava próximo do lance, interpretou corretamente. É um lance difícil, mas interpretou corretamente. Pode isso ou não? Não pode não. E tome lançamento. E aí a lateral. Agora sim. Aponta o centro do campo, Nicola Rizzoli. Final de jogo.